Eles se reúnem com muita satisfação todos os anos para construir uma grande fogueira para louvar Santo Antônio de Tabocas em Abaeté. São membros de uma mesma família que este ano construíram uma fogueira de aproximadamente 30 metros de altura, uma tradição familiar. Bem cedinho, o pessoal começa a construir esta fogueira que é bem marcante na festa de Santo Antônio de Tabocas, localizada na zona rural de Abaeté. A festa é bem tradicional e reúne muitos homens neste trabalho bem árduo, mas que eles fazem com grande satisfação, pois muitas famílias residentes nesta pequena comunidade rural e outras que moram nas mais distantes cidades estão reunidas nesta época para festejar Santo Antônio, o seu santo de devoção, e é nesta época que eles se reúnem na construção desta fogueira. E o pessoal vai servindo carnes com mandioca para que não falte energia ao grupo de construtores da fogueira, que vai sendo formada de forma bem criteriosa, pois afinal, tudo tem que correr em perfeita sintonia, como acontece todos os anos no mês de junho, onde Tabocas ganha uma grande movimentação com os festejos de seu santo padroeiro. O trabalho é grande e muitas equipes estão bem mobilizadas com a tarefa de erguer esta grandiosa fogueira, e que todos os anos conta com muitos voluntários que se esforçam neste trabalho de carregar a madeira de eucalipto para que o pessoal lá do alto vá dando rumo à construção que vai ganhando forma. De motosserra, os troncos de eucalipto são cortados para dar forma ideal ao trabalho que é braçal e de muita atenção para que a fogueira permaneça erguida até no momento de ser queimada, o que é feito durante o levantamento do mastro. É a festa de Santo Antônio em Tabocas que tem para os abaetenses e visitantes um significado todo especial e marcante. Em cada eucalipto cortado que é inserido na construção da fogueira, seus construtores sabem muito bem da preservação desta grande riqueza de seus antepassados e que se faz presente nos dias atuais. É uma espécie de tradição familiar que estes homens nunca deixam a tradição ficar esquecida. É só chegar meados de junho, especialmente no dia 12, que eles estão aqui, reunidos, construindo, realizando este maravilhoso trabalho. Justamente. A turma vem todo ano, tudo gente boa, de graça, a lenha nós ganha, e é mais ou menos 30 metros a fogueira. Este ano é 30 metros? É. Dá muito trabalho, seu Silvério? Dá um trabalhozinho, mas Santo Antônio ajuda e nós chega lá. E há quanto tempo vocês constroem essa fogueira aqui? A base de 150 anos. É mesmo? É. Tudo em fé e devoção a Santo Antônio? É, isso é tradição mesmo, festa. E como que faz para reunir os amigos? Já marca dia 12 e 13. É o dia 12 na fogueira, dia 13 termina a festa. E tem que ter segurança, né? Tem. Por que vocês fazem questão de construir uma grande fogueira aqui em Tabocas todos os anos no dia de Santo Antônio? Deus dos velhos, né, dos antigos, meu pai, fazia esse tamanho mesmo e aí vai continuando. A tradição continua? A mesma coisa. E hoje os filhos, os netos participam? Os filhos, netos. Almoço aqui para todos. Reúne a família toda? Toda. Então, dia 12 e 13 aqui em Tabocas é uma união, sobretudo, de amigos e também de familiares. É, tem gente lá em Brasília, Belo Horizonte, vem tudo. Divinópolis. E eles ajudam a fazer a fogueira? Ajuda, todo mundo. Esta união de todas as famílias em Tabocas é algo exemplar e, por que não dizer, espetacular. José, filho de seu Silvério, ele também está engajado na construção da fogueira. É toda a família participando. É sim, todo ano a gente sobe aqui, né? Com o maior prazer e satisfação. É uma tradição da minha família que já vem mais de 100 anos. E estamos aí na luta. Às vezes deve deixar alguma coisa para fazer, para vir para cá todo ano. Deixa os afazeres para vir ajudar na construção da fogueira em louvor a Santo Antônio. Todo ano, Deus ajudando a dar saúde, vai até igual meus pais, meus filhos, tá tudo velhinho já, e tá todo mundo aí ajudando. A tradição familiar continua? Continua, não pode parar não, né? E você pretende passar para os seus filhos? Pretendo, já tem um baixinho ali de 6 meses já, que o ano que vem já vai ajudar. É mesmo? Vai. E você está ajeitando esse cinto aí para subir na fogueira, não é perigoso não?
Não, a gente trabalha com muita segurança, né? A fogueira é bem travada, com os cabos de aço ali. Trabalha a equipe, todo mundo é treinado, todo mundo de capacete. Não tem nenhum perigo de acontecer nenhum acidente, nunca aconteceu até hoje. Hoje a família então está voltada para a construção da fogueira de Santo Antônio aqui em Tabocas, né? É, e à noite vier queimar, né? E é só festa, forró e o quentão, o famoso quentão. É Santo Antônio das Tabocas Milagreiro então? Muita gente casou aí já, através aí da ajuda do Santo Antônio. Então vai lá então. Vou lá. Este esforçado trabalho envolve muitas famílias em Tabocas. Felipe é um voluntário que também participa. Há de 5 anos que agarrado com a turma. É mesmo? Desse jeito. E por que essa vontade em ajudar os festeiros, a festa de Santo Antônio de Tabocas, Felipe? É de família, namorado da família, então tem que ajudar, né? Tradição. Pra fazer feio não. Fazer feio de jeito nenhum. Em Tabocas são muitos católicos que preservam a tradição de festejar Santo Antônio. Muitos vêm de longe participar da festa e ajudam até na organização, como no preparo de um delicioso almoço para ser servido a todos. É uma tradição marcante e que é preservada até os dias atuais. Mas a festa de Santo Antônio de Tabocas é algo bem marcante, que tem uma grande representatividade entre as diversas famílias que estão bem engajadas na organização da grandiosa festa. E isso vem há mais de 100 anos. Estou acompanhando nossos pais, desde os meus 4 anos que eu me lembro por gente, nunca falhei um ano aqui, estou sempre trabalhando. Aí os nossos antepassados mais velhos foi, nós estamos trabalhando e passando para os nossos filhos, para os nossos sobrinhos, e vamos continuar essa tradição aqui, enquanto nós der conta. É uma tradição muito grande, muitos devotos de Santo Antônio. Devotos, aqui tem a família dos Federico, a família dos Algeno, a família dos Machado, a família dos Túlio, dos Cândido, eu não dou conta de falar todos não, mas são muita gente que trabalha aqui, uma equipe. Não é que nós somos uma equipe grande que trabalha junto com os padres que vêm, pelejando para melhorar mais ainda, se Deus quiser. Vocês fazem questão de promover a festa todos os anos? Todos os anos. Esse ano eu não estou bem não, de saúde, estou pelejando, mas todos os anos eu sempre estou aqui, uns 20 dias antes de começar a festa, já começando. Esse ano eu estou um pouco atrasado, mas já comecei ontem e vou ajudar eles nesse finalzinho, se Deus quiser. E a fogueira não pode faltar, não? Essa é a nossa tradição, essa aí não para não. Enquanto nós tiver vida e passar para os que vem mais novo, nós vamos continuar, se Deus quiser. Dentro desta igreja, as imagens são enfeitadas para a realização da festa de Santo Antônio de Tabocas, onde católicas estão bem engajadas neste trabalho. Cada uma com um testemunho de fé e devoção a Santo Antônio. Nós somos devotos de Santo Antônio de Taboca, que já ajudou nós muito. A senhora pode citar qual foi essa ajuda? Meu esposo teve um acidente de caminhão e eu sempre peço a ele, tudo que nós vamos fazer, sempre nós pedimos a ele. E nós sempre somos a graça recebida. E todo ano a senhora vem participar? Nós vem, todo ano. O que representa essa festa aqui em Tabocas para a família da senhora? Representa muito, principalmente para a família dele, que o pai dele era daqui, a mãe dele, então eles sempre foram devotos, né? Então todo ano eles vinham, então ficou para a família, né? Chegou a festa de Santo Antônio de Tabocas em Abaeté, vocês vêm para Tabocas? Vem para Tabocas, todo ano. Não pode faltar, não? Não pode não, só se acontecer algum imprevisto, né, pra gente não vir. Geraldo é da localidade de Tabocas e é um devoto a Santo Antônio que participa dos preparativos da festa. Ele mora em Prata e vem todos os anos ajudar na organização. Olha, essa devoção aqui é de muitos anos, da época do meu pai, da minha mãe. Meu pai morava aqui na Abaeté. Nós temos 40 anos de Prata, Triângulo Mineiro hoje, e meu pai eu trazia todo ano. Aí veio através dos meus pais, dos meus avós, e é de costume, todo ano a gente vem prestigiar Santo Antônio. O senhor já conseguiu alguma graça? Muitas graças. Teve uma época que estava muito problema de saúde, financeiramente, através de Santo Antônio eu dei a volta por cima. É? Então tornou-se um devoto? Positivo, é tradição dos meus pais, dos meus avós. Sempre fui devoto a Santo Antônio. Sofri acidente, agora há pouco tempo, o ano passado eu não pude vir, eu estava machucado. Através de Santo Antônio, eu estou aqui hoje, no dia do meu acidente eu lembrei de ele e me trouxe de volta. Estou aqui com ele de novo.
Graças a Deus. E hoje ajuda, inclusive, na organização da festa. Eu gosto de estar aqui. Eu venho do prato uns 5 dias antes da festa, às vezes tem a trezena, sempre para ajudar, dar o de melhor de mim para ajudar Santo Antônio. São com relatos assim que a festa de Santo Antônio de Tabocas acontece em Abaeté num clima de forte tradição e muita religiosidade cristã, pois é desta maneira que muitas famílias acompanham todos os anos os festejos de Santo Antônio, o santo casamenteiro. Como os católicos assim definem alguma das virtudes deste santo da Igreja Católica? E é na pequena comunidade rural de Tabocas que a festa ganha grande vulto. E a construção desta fogueira, um grande marco de tradição dos católicos, que é acompanhada de perto por muitos populares, que ficam encantados com este trabalho de construção. Um gesto muito marcante para muitas pessoas, como Dona Maria, que veio de Belo Horizonte. Eu tô achando ótimo mesmo, sabe? É maravilha, porque eu nunca vi, é uma surpresa, né? É mesmo? É muito bom, gente. Quem tá cansado, vem por aqui pra descansar mesmo. E veio a primeira vez? Foi a primeira vez que eu vi. O que tá achando? Maravilha, maravilha. Me surpreendeu isso aqui. Me surpreendeu, muito lindo. Por quê? As pessoas maravilhosas, a fogueira, sabe? O lugar é muito maravilhoso, eu amei. Veio conhecer a tradição de Santo Antônio das Tabocas, então? Vim, tô muito feliz, que é muito maravilhoso. E assim a fogueira vai sendo erguida de forma bem tranquila e seguindo critérios de segurança, que é um item bem seguido por esta equipe, que está lá do alto fazendo este trabalho que não é nada fácil, mas que para eles é um grande prazer em estar servindo Santo Antônio, ainda mais construindo uma fogueira. Tabocas é uma localidade rural no município de Abaeté que tem belas vistas. Toda a comunidade muda seu cotidiano com o preparo dos festejos em louvor ao santo padroeiro, Santo Antônio. Enquanto o trabalho da construção da fogueira está em andamento, cozinheiras e cozinheiros trabalham preparando um farto almoço para ser servido aos construtores da fogueira e todos os visitantes que estiverem aqui neste dia. Seu Osmar veio de Unaí ajudar o pessoal. Lá vai hoje, esse ano está completando 8 anos que a gente vem ajudar os meninos aqui na festa Santo Antônio, porque aqui é uma família. Eu sou irmão do Maurição, do Jairo, da tia Preta, que nós estamos ajudando, a minha esposa também está aí. Nós viemos de Unaí, nós moramos lá. Eu sou filho daqui, mas isso aqui é tradicional. Eu acho que precisa do pessoal valorizar isso aqui, que é do povo. Santo Antônio é milagroso. Está todo mundo aqui fazendo Santo Antônio. Nós já servimos lá, tirar gosto para os meninos lá fazendo a fogueira. Então tem que ter equipe para todos. Agora precisa Deus valorizar isso aqui e a família continuar. Depois vai acabar. Agora o senhor está preparando o almoço. Nós estamos preparando o almoço para todo mundo que está fazendo a fogueira e o visitante que chega. É para ele. Você também é convidado, bem-vindo. Obrigado. E como que é essa tradição? Há alguma doação? Tudo é doado para Santo Antônio. Eles saem pedindo aí, eles ganham os leilões, isso que tudo é ganhado. As carnes, as bebidas, eles ganham galinha. Ontem nós arrumamos 23 galinhas para fazer aqui hoje no almoço. Tem outra equipe lá em cima fazendo para trazer para cá. Tem que ter muita fartura? Tem que ter, Santo Antônio é poderoso. E precisa disso. É um trabalho voluntário e comunitário em que muitos católicos devotos a Santo Antônio adoram participar em todos os anos. É a festa de Santo Antônio que tem este forte apelo e de reunir muitas famílias que deixam as mais distantes cidades para darem sua parcela de colaboração, como estes dedicados voluntários que do alto da fogueira são exemplos de companheirismo, dedicação e também de voluntariado. Fala mais alto aqui a devoção a Santo Antônio, união familiar e manter sempre viva a tradição das famílias de Tabocas, que não quer nunca deixar a tradição morrer. Envolvido com muita fé em Santo Antônio, para que Santo Antônio interceda por nós, por Jesus, que nós esteja firme aí todo ano, entendeu? Valores assim tão importantes que muitas vezes ficaram esquecidos com o passar do tempo, mas que em Tabocas estão sempre vivos e preservados por muitas gerações. São muitos homens que estão aqui passando cada tronco de eucalipto para o alto, um trabalho artesanal e que conta com a força braçal de muitos.
Como é espetacular acompanhar um trabalho como este, onde pessoas de origem simples estão imbuídas neste trabalho em que reforça a devoção a um santo junino, em que eles são lembrados e algo marcante para milhares de devotos em Abaeté. E também outros que deslocam todos os anos para reverenciar o grande devoto, Santo Antônio de Tabocas. Quanta gente envolvida neste trabalho de construção de uma imensa fogueira, que vai chegar a aproximadamente 30 metros de altura. E tudo realizado aqui na comunidade Tabocas, que recebe mais de 10.000 pessoas no dia 12, véspera do dia de Santo Antônio, 13 de junho, quando a fogueira atrai muitos olhares bem curiosos e atentos. Esta construção em Tabocas é mesmo envolvente, o que deixa todos aqueles devotos neste vultuoso trabalho todos os anos. Assim, a fogueira vai ganhando seu ritmo em fase final de construção, com uma equipe arrojada e comprometida com este trabalho em que madeiras de eucalipto são bem disponibilizadas em todo o topo da fogueira, construída todos os anos para festejar Santo Antônio. E se a tradição é esta, vale a pena agora agradecer a Santo Antônio pelo êxito alcançado com a construção da fogueira. Uma espécie de comemoração. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Viva Santo Antônio! E aqui está a imponente fogueira construída com muito esforço, em louvor a Santo Antônio de Tabocas, um marco para todos os cristãos. Agora chega o momento em que todos os construtores da fogueira e visitantes se reúnem para saborearem um delicioso e farto almoço que é servido a todos num clima de amizade e muito companheirismo. E a alegria de todos em estarem festejando Santo Antônio. Este também um momento ímpar onde muitas famílias se encontram, pois estão de volta às suas origens. É que alguns deles moram em cidades bem afastadas, mas que se deslocam a Tabocas todos os anos para festejar o seu santo de devoção. Todos os anos é assim. Após a missa e o levantamento do mastro, a fogueira é acesa, provocando este espetáculo de rara beleza na noite fria e escura em Tabocas. E a fogueira vai queimando, neste dia em que o grande festejado e louvado é Santo Antônio, o santo casamenteiro. Eu pedi numa oração ao querido São João que me desse um matrimônio.